Bom dia, pessoal. Bom dia, meu povo. Hoje o dia começa assim com um cafezinho. Hoje vai ter trabalhos. Os meninos já estão aqui dormindo, ó. A Atena acordou. Esse monte de pau que o Emerson vai construir. Eles já derrubaram tudo que o Emerson deixou arrumado. O Emerson vai construir vai gratificar aqui a parede, né? Pra eles poderem pular, brincar. E o Emerson faz essas coisas. Ele é um artista. E vai fazer quando estiver pronto eu mostro. Mas ó, o dia tá assim hoje. Bom dia. Tá lindo. E eu vou, ó. Mas ainda tem mais nuvens ali em cima. Bom dia.